Olá meninas, na videoaula de hoje nós vamos aprender a fazer a mini flor Maria Neide. Para você que acompanha aqui o nosso canal, nós já temos a flor Maria Neide aqui em nosso canal. A flor Maria Neide tem 13 centímetros de diâmetro e essa mini flor Maria Neide no final ficará com 8 centímetros e meio de diâmetro. Para produzir essa flor, nós vamos precisar de um pedacinho do fio amarelo, um pedacinho do barbante verde mesclado que faremos o bordado e um fio colorido mesclado também que você vai produzir as pétalas. Eu optei por deixar a minha flor sem a alça aqui na parte de trás, porque como é uma flor menor, você pode só aplicá-la em seus trabalhos com cola ou costurando, ou se você quiser produzir um trabalho a partir dessa flor, é só fazer as alças aqui, pegando os pontos aqui entre as pétalas, da mesma forma que produzimos as alças aqui para fazermos a pétala da flor, ok? Vamos precisar também de uma pérola para dar acabamento aqui, agulha de tapeçaria que vamos usar para fazer o bordado. Os fios são barbantes número 6 e a agulha de trabalho é a número 3,5, agulha para crochê número 3,5. Ok, meninas? Então vamos começar. Eu vou começar trabalhando com fio amarelo. Então, vou fazer um círculo mágico. Conduzo o fio aqui por dentro e faço duas correntes. Agora, vou trabalhar 8 meio pontos altos. São 8 apenas. Agora eu puxo aqui o fio do círculo mágico e vou fechar a carreira aqui no primeiro meio ponto alto que iniciei. Não fecho nas correntes e sim no primeiro meio ponto alto. Então ficou dessa forma. Agora eu vou fazer uma corrente nesse primeiro ponto de base. Eu trabalho 2 pontos baixos. No próximo ponto de base, também faço 2 pontos baixos. E vou fazer 2 pontos baixos em cada ponto que eu tenho aqui na base. Já finalizando aqui a carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que iniciei. Então ficou dessa forma. Agora eu vou cortar o fio, passo a ponta aqui para fora, venho aqui na lateral, no ponto de base que eu tenho aqui da lateral, conduzo o meu fio aqui por dentro. Vou trazer esse fio que eu tenho aqui na parte de cima, um pouco aqui para baixo. E agora eu vou amarrar as duas pontas fazendo 3 nós. O primeiro eu deixo firme, mas sem repuxar. E os outros dois eu faço bem firmes. Agora é só cortar o excesso do fio. Então ficou dessa forma. A partir daqui, eu passo a trabalhar agora com fio colorido. No caso do meu fio aqui é um roxo mesclado. Eu vou prender o fio na agulha.
Venho aqui em um ponto de base e faço um ponto baixo. Faço duas correntes, salto o próximo ponto de base e no próximo faço um ponto baixo, formando aqui uma alça. Faço novamente duas correntes, salto um ponto de base e no próximo faço um ponto baixo. Faço novamente duas correntes, salto um ponto de base e no próximo faço um ponto baixo. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e no final eu terei a formação aqui de 8 alças. Finalizando aqui a última alça, eu vou fechar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que iniciei. Então, ficou dessa forma. Agora, eu vou passar para dentro dessa primeira alça que fizemos, fazendo um ponto baixo, faço uma corrente. E agora vou trabalhar aqui dentro dessa mesma alça 3 meio pontos altos. Faço uma corrente e aqui na mesma alça prendo com um ponto baixo, ficando dessa forma. Novamente passo para a próxima alça, faço um ponto baixo, uma corrente. 3 meio pontos altos. Um ponto baixo, desculpa, uma corrente e prendo com um ponto baixo. Passo para a próxima alça, faço um ponto baixo, uma corrente, 3 meio pontos altos. Uma corrente e um ponto baixo. Então, já tenho aqui 3 pétalas formadas. Vou fazer um total de 8 pétalas. Vou completar aqui a carreira. Quando eu estiver finalizando, eu volto trabalhando com você. Já finalizando a última pétala, eu vou prender com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que iniciei aqui a carreira. Então, ficou dessa forma. Agora eu vou fazer uma pequena alongada aqui na minha laçada, passo a minha agulha aqui por trás, aqui nesse ponto baixo que eu tenho aqui na base da pétala, passo a agulha por aqui, volto com ela aqui por trás, vou conduzir o meu fio, fazendo uma laçada aqui. E agora eu faço um ponto baixo. Feito o ponto baixo, o fio vai ficar atravessado aqui na base da pétala, ok? Agora eu faço 3 correntes. Venho aqui já na base da próxima pétala e vou fazer da mesma forma. Passo a minha agulha por aqui, conduzo o fio e aqui eu faço um ponto baixo. Então, vai ficando dessa forma. Faço novamente 3 correntes. Venho com a agulha aqui na base da pétala. Aqui na frente você vai ver a ponta sair aqui. A ponta volta aqui por trás. Agora você conduz o fio e faz o ponto baixo. Vai formando assim então as alças. Eu já tenho 2 alças prontas e vou fazer um total de 8 alças. Terminando aqui já de formar aqui a última pétala, desculpa, a última alça,
Eu venho aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciei as alças e prendo com um ponto baixíssimo. Então, olhando aqui por trás, você terá a formação das 8 alças. E aqui na frente, você vê aqui o ponto atravessado aqui na base de cada pétala. Certinho? Agora, para iniciarmos essa segunda carreira de pétalas, eu vou passar o meu fio aqui por dentro da próxima alça, fazendo um ponto baixo, faço mais uma corrente, faço meio ponto alto, agora faço 3 correntes, venho aqui na base do meio ponto alto que fiz, desse último meio ponto alto, e vou trabalhar meio ponto alto atravessado. Então, faço a laçada aqui no fio e agora conduzo tudo aqui por dentro. Nessa mesma alça, eu faço mais 2 meio pontos altos. Então, ficou dessa forma. Passo agora para a próxima alça, faço 2 meio pontos altos. Faço 3 correntes, venho aqui na base do último meio ponto alto que fiz e faço um meio ponto alto atravessado. Agora venho na base da alça e faço mais 2 meio pontos altos. Então, vai ficando dessa forma. Passo para a próxima alça, faço 2 meio pontos altos, 3 correntes, venho na base aqui, na lateral aqui do último meio ponto alto e vou fazer um meio ponto alto atravessado, para formar um arquinho aqui na parte de cima. Volto na alça e trabalho mais 2 meio pontos altos. Eu vou fazer essa mesma sequência por todas as alças e volto finalizando com você. Já finalizando aqui a última alça, eu vou prender agora com um ponto baixíssimo nessa primeira corrente que iniciei para fazer aqui a primeira pétala. Nós fizemos um ponto baixo, depois uma corrente. Então, nessa corrente, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora vou cortar o fio. Passo a ponta aqui por dentro da laçada. E agora vou arrematar esses 2 fios. Com o fio já arrematado, então na parte de trás ficou dessa forma. Agora vamos voltar aqui na parte da frente e agora eu vou trabalhar o bordado aqui da nossa flor. Para fazer o bordado, eu vou usar um fio do verde mesclado e o meu fio está aqui em uma agulha de tapeçaria. Então, eu vou introduzir a minha agulha aqui pelo meio, aqui do miolinho aqui da flor, bem aqui no meio, onde fizemos o círculo mágico. Puxo o fio. Eu vou deixar uma sobra do fio aqui na parte de trás, para depois eu fazer aqui o acabamento com esse fio. Venho aqui na parte de cima, na direção aqui da alça de uma das flores, e vou passar a minha agulha aqui entre o alto aqui do meio ponto alto que fizemos e a base do ponto baixo. Então, bem aqui, eu passo a agulha, volto com a minha agulha aqui ao meio, esse próximo ponto
Eu vou trabalhar ele pegando já aqui no alto do ponto baixo que eu tenho na segunda carreira aqui do miolo. Volto novamente com o fio com a agulha aqui pelo meio. O próximo ponto eu faço ele novamente pegando aqui no alto da primeira carreira que fizemos do miolo e vou intercalando, fazendo dessa forma, trabalhando aqui fazendo pontos retos. É um bordado bem simples de fazer, mas que depois vai dar um efeito muito bonito na sua flor. Então, vou trabalhar o bordado aqui da mesma forma e quando eu estiver finalizando, eu volto trabalhando com você. Já finalizando aqui o bordado, então na frente ficou dessa forma. Eu venho aqui na parte de trás. Eu vou trazer essa ponta aqui mais ao meio. E agora eu vou amarrar aqui uma ponta na outra. Feito isso aqui, agora eu vou cortar o excesso. Então, ficou dessa forma. Para aplicar a pérola, eu vou aplicá-la com fio verde, o mesmo fio aqui que eu produzi a minha flor. Já coloquei a minha pérola aqui, um pedacinho de fio verde, coloco ela aqui ao meio. Vou pegar minha agulha de crochê, introduzo a agulha aqui de trás para frente. Passo uma ponta aqui para trás. Venho aqui na outra lateral. Introduzo também a minha agulha aqui de trás para frente. Pego a outra ponta e puxo ela aqui para trás. Com as duas pontas aqui atrás, vou verificar aqui se a minha pérola está realmente aqui centralizada. Agora eu vou amarrar uma ponta na outra. Então, eu tenho aqui a minha mini flor Maria Neide já pronta. Ela, depois de finalizada, ela vai ter 8,5 cm de diâmetro. A flor Maria Neide tem 13 cm de diâmetro. Essa aqui vai ficar com 8,5 cm. E aqui no canal, eu vou aplicá-la em um porta-papel higiênico do jogo de banheiro Maria Neide. Mas aí na sua casa você pode colocá-las nas mais diversas peças, também nas toalhas para mesa. Ela vai ficar muito bonita. Então ficará dessa forma e trará aí um novo charme ao seu crochê. Ok, meninas? Eu gostaria de agradecer o apoio de todas vocês que tenho recebido aqui no canal. Quero convidar você para se inscrever em nosso canal, para curtir os nossos vídeos e compartilhar com suas amigas. Encontro vocês então nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!